Rubens, vamos falar um pouquinho da questão da garagem que sempre gera muitos conflitos. Qual é a diferença de garagem coletiva para garagem privativa? A garagem coletiva, Mônica, é aquela que você tem direito a um espaço indefinido na área comum. Indefinido no sentido de que você não pode indicar, não, é aquela localização, é aquela vaga que é da minha unidade. Eu tenho direito a um espaço que não é demarcado, que não é específico dentro dessa área. Já a garagem privativa, por outro lado, além de ela ser uma propriedade exclusiva daquela pessoa, que pode ser vinculado ou não ao apartamento, à unidade dela, você tem um espaço destinado a ela. Quer dizer, Agora, qual é a importância, o que que o condomínio, vamos dizer assim, vai fazer se houver um furto? Qual isso é a responsabilidade? o condomínio normalmente, o condomínio habitacional, né, aquele que a gente utiliza para residência, ele não tem, por lei, uma obrigação objetiva de fazer a reparação, de fazer a indenização. Por quê? Porque, na verdade, essa atividade habitacional, ela não tem um vínculo de relação de consumo, ela tem uma relação de propriedade. Eu estaciono meu veículo no prédio onde eu resido e o condomínio, em tese, não tem obrigação de prevenir, de tentar prevenir qualquer fato lá dentro dessa área comum. Por outro lado, se ele prevenir, instalando câmeras, contratando um funcionário específico para aquela área ali, para impedir que aconteça algum fato, furto, danos ou coisas parecidas, aí o condomínio atrai para ele essa responsabilidade. Aí ele vai ter que indenizar. Então, no caso, a garagem privativa, ele vai atrair para ele, no caso da coletiva. Nesse caso aí é Ah, para as para as duas duas. garagens. O que eu digo é que na privativa você tem uma exclusividade do uso. Então ali só vai poder o proprietário utilizar e ele pode inclusive vender aquele espaço dele para uma outra pessoa. Ah, entendi.